Aliado eliminado. Liga destruída. Da próxima vez.
Anymore. Estão atacando a torre. Sua equipe eliminou o dragão ancião. Estão atacando a torre do meio. Aliado eliminado. Torre destruída. Torre inimiga destruída. Double kill inimigo. Killing spree inimiga. Neutralizado. Próxima vez, mal posso esperar. Sua equipe eliminou o Barão Nashor. Vitória!